Chris Froome vai para a Movistar. Seria um clickbait, porque existem rumores de que o Chris Froome ele está saindo da Ineos. O que eu acho, sinceramente, que ele deveria fazer, principalmente se ele quiser aumentar as chances dele de talvez ter a última ou penúltima oportunidade de ganhar o quinto título do Tour de France, o que, sem dúvida nenhuma, na história, talvez pudesse ser considerada a nova grande retomada no esporte. Primeiro foi a questão do Lance Armstrong, mas isso foi abafado para alguns, para outros não, pela questão do doping. Então, se o Chris Froome, que há 2 anos não consegue ter nenhuma vitória, se ele conseguisse voltar, conquistar o quinto título, entrar para o clube dos ciclistas que conquistaram 5 títulos, realmente seria algo incrível. E daí eu ia fazer uma brincadeira, porque quem acompanha meus vídeos sabe que eu tenho uma birra do bem com a Movistar, e essa birra ficou justificável, ela é justificável para quem assistiu o documentário no Netflix, que a Movistar é uma verdadeira bagunça. É, os caras sentam lá no carro, então, é brincadeira do bem, tá? Os caras sentam lá no carro e deixam o ciclista, meu, se vira aí, galera, vê o que vocês querem fazer, quem vai ser o líder, a gente tá aqui viajando pela Espanha, ou pelo Tour de France, e etc. Enfim, apareceram esses rumores do Chris Froome. Primeiro, eu adoraria, principalmente o pessoal de Ribeirão Preto, o Indinho, o Goro, o técnico, o Dolabella, o Andriato, a galera, se o pessoal profissional do ciclismo, se eles pensam completamente diferente da minha hipótese, por que que o Chris Froome ele deveria sair da Ineos para aumentar a chance de ganhar o título dele? Rapidamente, do ponto de vista estratégico, nesse momento, a Ineos, ela tem Chris Froome, Geraint Thomas, Egan Bernal e o Carapaz, que ganhou o Giro de Itália. Então, nesse momento, a Ineos tem 4 caras que efetivamente têm chance de ganhar o Tour de France. Eu, talvez de forma irresponsável, eu tiraria dessa lista o Geraint Thomas, porque eu não acho que ele tenha a mesma qualidade quando comparado com o Carapaz, Egan Bernal e o Chris Froome. O que acontece? A Sky é super organizada. Se for determinado que é o Chris Froome que vai tentar o título, é isso que vai acontecer. Só que daí entra a parte que eu gostaria da participação de vocês e dos ciclistas profissionais. O que acontece é que pelo esquema da Sky, vamos imaginar que chegue ali nas montanhas com uma diferença pequena entre Egan Bernal e o Chris Froome. O Chris Froome ali na montanha, ele obviamente ele vai ficar protegido, né, por 1, 2 gregários, subindo num ritmo como eles fazem para tentar anular qualquer fuga. Né? A partir do momento que o Chris Froome começa a perder gregários, ele começa a ficar numa situação delicada, porque ele pode ficar sozinho. Né? Quem estaria atrás dele sem a pressão de ganhar? O Egan Bernal. Mas ele estaria atrás do Chris Froome sem pressão de ganhar, mas ele não teria necessariamente a função de ajudar o Chris Froome. Então, durante o Tour de France, ele primeiro não tem pressão, e todo mundo sabe, consegue administrar a pressão do Tour de France muito mais fácil se você tirar o foco da mídia de você. Apesar que ia ser impossível acontecer isso. Mas ali na montanha, daí o que que acontece? Então, eu acho que se Chris Froome quiser aumentar a chance, ele tem que sair da Sky. Na minha cabeça, tem uma equipe que eu acho que seria uma virada de jogo, assim, absurda. É, seria algo incrível. E iria mudar o planeta do ciclismo. Então, fiquem, enquanto eu vou falando aqui, vai pensando qual que é essa equipe, qual que é essa equipe, qual que é essa equipe. Quais são as possibilidades? Primeiro, eu ia brincar Movistar, porque eu nunca imaginei que é Movistar. Né? A Movistar, ela conseguiu perder em 1 ano, após o documentário, ela conseguiu perder o Nairo Quintana, Mikel Landa e o Carapaz. Só ficou o Valverde, e pelo jeito é o Valverde que manda na equipe. Então eles perderam 3 caras. A única, eles não têm nenhum cara que tenha qualidade para ganhar uma grande volta. Aí que entra a possibilidade de ser o Chris Froome. Tudo isso é especulação, tá? Mas é a única equipe que até então disse algum valor, que seria 4 milhões de euros pro Chris Froome. Se o Chris Froome iria para Movistar, eu não acho que ele olha para Movistar e entende que aquela equipe é capaz de trabalhar para ganhar
um Tour de France. Eu sei que tem algumas pessoas que falam assim, ah, mas a Movistar é a melhor equipe em várias grandes voltas. Foi a única equipe que foi a primeira equipe na classificação geral nas três grandes voltas. Existe uma diferença entre uma equipe que trabalha para um ciclista ganhar e uma equipe onde todo mundo quer andar bem. Então, assim, a classificação geral da Movistar é resultado da desorganização. Então, assim, todo mundo quer andar na frente. Então, ninguém trabalha em equipe, todo mundo chega na frente, ninguém ganha, mas a equipe chega bem classificada. Não é que eles começam uma grande volta e, estrategicamente, eles querem ser a melhor equipe. Então, eu não acho que o Chris Froome olharia para a Movistar como uma equipe razoável para ajudá-lo a conseguir o quinto título. A outra equipe que daí eu realmente acho que tem uma possibilidade bem grande é a Bahrein Merida. Porque a Bahrein Merida, nesse momento, ela tem o diretor esportivo e o treinador que era da Sky. Além disso, o Mark Cavendish e o Walt Poels. Lembra que o Walt Poels era o cara da gregário do Chris Froome? Inclusive, parece que eles têm mais ou menos a mesma altura. Então, o Walt Poels é o gregário. É o escudeiro, né? Ele tava ali pronto para a Sky era tão louca, no bom sentido, que até o gregário eles escolhiam, né, ou selecionavam, do mais ou menos do mesmo tamanho, porque se o Chris Froome tivesse algum problema, troca de bicicleta, mais ou menos o mesmo bike fit, vai embora. E parece que ele tem uma boa relação com o Cavendish, e o Chris Froome, um tempo atrás, quase todos os ciclistas, eles moram em Mônaco, por questão de imposto de renda, e o Chris Froome tem uma foto com o Walt Poels, e o Walt Poels já tava na Bahrein Merida. Então, né, pedala junto, conversa vai, conversa vem. Pô, por que você não vem pedalar aqui comigo? Não sei o quê. Então, realmente, existe uma chance do Chris Froome aparecer na Bahrein Merida. Porque se a gente começar a pensar em outras equipes, é muito difícil, porque Sunweb já tá carregada de cara bom. A Jumbo Visma, então, parece um quartel-general de cara bom. E tem algumas outras equipes que, por exemplo, se ele fosse, imagina na The Koenig Quickstep, o que ele vai fazer na Quickstep? A Quickstep não está organizada para isso, né? A Quickstep tem um outro perfil completamente diferente. Ok, chegou a hora da equipe que eu acho que seria fantástico. Não é a Bora, porque a Bora ela é toda voltada para o Peter Sagan, apesar que eu acho que o Schachmann, como um shark, como um tubarão, ele vai começar a dar uma mordidinha no rabo do Peter Sagan, e eu não sei não, vamos ver o que vai acontecer. A equipe que mudaria o planeta se o Chris Froome fosse em todos os aspectos, mídia, estrutura, o cara ia atrair patrocínio, não ia ter conflito, todo mundo só ia falar disso, dessa dupla, junto, pedalando na mesma equipe, primeiro ano do monstro Mathieu Van Der Poel no Tour de France e o Chris Froome na mesma equipe. Mathieu Van Der Poel destruindo, ganhando etapa, prova plana, sei lá, ele sai para ganhar o que ele quiser, ele não precisa de ajuda, ele pode trabalhar sozinho, vai embora, se vira, vai ganhar a etapa. Enquanto isso, obviamente, se o Chris Froome fosse além de todo o poder de atrair patrocínio que o Mathieu Van Der Poel tem, o Chris Froome também colocaria mais dinheiro nessa cesta, né? E daí é só uma questão de tentar configurar a equipe com gregários para colocar. O muito legal seria que não haveria atrito entre os dois, né? Iria ter uma atenção quadriplicada na equipe, mas provavelmente sem atrito. Então, sinceramente, eu acho que se ele fosse para Corredon Circus, acabava o planeta. Ia ser engraçado ali na largada ou na chegada, todos os ônibus vazios, entendeu? Nenhum jornalista, imagina o ônibus da Corredon Circus, tipo 5 mil pessoas para tentar ver os dois juntos. Imagina o Mathieu Van Der Poel ganhando etapa, Chris Froome com a camisa amarela. Agora, tudo isso só poderia se tornar realidade se aconteceu o Tour de France, certo? Então a torcida é para que aconteça o Tour de France. Foi só uma brincadeira, mas é sério, tudo que eu falei eu acho que realmente pode ser nessa linha, mas eu adoraria, como sempre, coloca aí o comentário de vocês, o que vocês acham, a galera do ciclismo profissional, coloca aí, vocês que vivem esses bastidores
de atrito, patrocínio, equipe, não sei o quê, como que funcionaria essa dinâmica. Eu acho que a Corredon Circus, ela teria que ser convidada, porque ela não é uma equipe World Tour, mas isso não seria problema nenhum, porque obviamente o Tour de France convidaria, mas daí o Chris Froome teria que abrir mão desse calendário World Tour. Enfim, mas ele não tá muito preocupado, ele tá preocupado em ganhar o quinto título. Se ele ganhar o quinto título, tchau, galera. Vou aposentar, vou pedalar lá na África do Sul, feliz da vida. Ou em Mônaco, ou na França. Ele tem casa no planeta inteiro. É isso, galera. O que, que vocês acham? Pra qual equipe o Chris Froome deveria ir? E entre esses caras, quem que é o cara que tem chance de ganhar o Tour de France 2020, se isso for acontecer? Abraço, deixa os comentários aí. Abraço, tchau.